Para vencer as batalhas do dia a dia, é preciso ter agilidade e mostrar a sua força na hora certa. O Banco BMG bateu forte nos juros e abaixou as taxas do crédito consignado. Quando o assunto é oferecer o que você precisa, o Banco BMG é imbatível. Aproveite logo e faça seu crédito pelo 0800-724-3100. Banco BMG. Quem precisa, tem. Banco BMG. Quem precisa, tem.